Olá, queridos amigos e amigas, como vão? Tudo bem? Feliz Natal para todos, muita saúde e paz para seus familiares, muita prosperidade. Vamos à nossa matéria de hoje? Paulo Guedes, assessor de Bolsonaro, deu rombo nos fundos de pensão, ganhou um ministério e o petroleiro paga o rombo. Estava agora ouvindo o áudio anexo do companheiro Radiovaldo, porta-voz dos nossos representantes eleitos na PESO. Fiz alguns destaques, como por exemplo, equacionamento tem que ocorrer, ou não há como postergar, pede. Lembrar os nossos representantes que escravidão também era lei, ou seja, nós estamos fritos e mal representados. Agora quero falar com você, petroleiro, petroleira, aposentado e os pensionistas. Não adianta pedir ajuda à FUP, FNP ou AIPET, já que Radiovaldo já expôs o pensamento deles. E nada de se desfiliar, pois a Casa do Trabalhador é o sindicato. Eu, por exemplo, sou afiliado ao Sindipet RJ e AIPET. E também não pense que o peladão vai resolver nossos problemas. Mas já é alguma coisa, o começo. Apesar de quem deu a facada inicial do PED tenha sido Temer Bolsonaro, o governo Lula está mantendo desconto vergonhoso em nossos salários. Nossos representantes na mesa de negociação diminui o prejuízo dos PEDs para os companheiros da ativa, principalmente com a PLR. Entretanto, os aposentados e os cônjuges de companheiros que morreram recentemente nada recebem, mas contribuíram para esse lucro. Bom lembrar que a maioria dos negociadores na mesa do RH é da ativa e recebe PLR. E nossos representantes eleitos na PET são remunerados. Estou querendo dizer que o pessoal da ativa deu o seu jeito, está aliviado com a PLR indo para sua conta. Já os aposentados e pensionistas foram jogados do caminhão na estrada, abandonados. Não somos uns coitados, somos aposentados ativos e vamos reagir. Não queremos perdão, queremos justiça. Doa quem doer. Há cerca de 2 meses encontrei o ex-RH da Transpetro Negrão. Ele cumprimentou e reclamou: "Você fez o meu enterro simbólico na porta da Transpetro." Respondi a Negrão que a minha diretoria do Sindipet RJ enterrou praticamente todos os presidentes da Petrobras na gestão do PT. Bom lembrar que nenhum por corrupção. E também reitero que a gestão do PT foi a melhor na Petrobras. Vale a pena contar, antes de me aposentar, ainda no sindicato, fui procurado por 3 petroleiros do EIP, Hernon Viana, aposentado, Fernando e Délio. Os 3 queridos companheiros eram respeitados, competentes, sindicalizados e participantes das assembleias e greve. Fernando e Délio receberam uma justa causa, acusados de corrupção. Eu era amigo de departamento dos dois, que eram chefiados pelo engenheiro Hernon Viana, e foi desse trio, principalmente, que foi constituído o padrão de tubulação e conexões do EIP. Foi uma semana de sofrimento diário com o trio chegando à minha casa às 7 horas da manhã, os dois de olheira. Em reunião da FNP, que coordenava com a então presidente da Petrobras, Graça Foster, recebi da própria a seguinte orientação: se alguém pode resolver esse imbróglio, é o diretor Formigli do EIP. Pedi reunião com o doutor Formigli, que me recebeu com todo o seu staff, atenção, e incluiu o RH Mansur na reunião.
Contei o caso dos rapazes e o doutor Formiglio foi taxativo. Vou apurar o caso e te dou retorno. Nesse meio tempo, tive uma reunião com o chefe dos rapazes na presença do Mansur. Pasmem, o chefe dos rapazes abandonou a tese de corrupção e mantinha a demissão porque os rapazes tinham mentido. Revelaram um determinado número de telefonema entre eles e, segundo seu chefe, o número de telefonemas era muito maior. Saí da sala aos berros e alterado, dizendo: o senhor iria demitir dois pais de família com 28, 30 anos de casa porque seriam corruptos e abandona a tese de corrupção e quer demiti-los por mentir quanto a número de telefonemas? Saí bufando da reunião. Doutor Formigli não respondeu e marcamos no boletim do Sindipetrj o enterro simbólico do Formigli na porta da empresa. Na véspera do enterro simbólico, o RH Mansur me liga e disse que Dr. Formigli cancelara as demissões, transformando-as em suspensão. Queria agradecer publicamente, com atraso, a generosidade e honradez do Dr. Formigli, já que manteve sua palavra. Pergunta que não quer calar: cadê o pad do Paulo Guedes? Esse senhor, quando assessor de Bolsonaro, foi quem deu rombo bilionário nos fundos de pensão da Caixa Econômica, Correios e Petrobras. Paulo Guedes, com a omissão da Lava Jato, que investiga a Petrobras, e da Greenfield, que investiga os fundos de pensão, mesmo depois do rombo, ainda recebeu de Bolsonaro o Ministério da Economia. Não está preso e nada paga pelo desfalque bilionário que deu nos fundos de pensão. E por que o trabalhador tem que pagar? Que tal começarmos a enterrar simbolicamente Bolsonaro e Michel Temer, que foi em seus governos que começaram os PEDs? Lula está dando continuidade. Ao Lula temos que dar um prazo para sabermos sua posição. Nossa luta é por justiça e por nossa sobrevivência. E não vamos poupar ninguém. Peladão Petroleiro, Edicem, 5 de janeiro de 2024, sexta-feira, 13 horas. Basta de massacre aos palestinos e de aposentados e pensionistas. Dê um like, inscreva-se em minhas redes sociais, divulgue esse vídeo. Beijo no coração e obrigado pela atenção.